meus amores, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos à nossa aulinha de português. Vamos iniciar a nossa aulinha conversando um pouco sobre as letras que nós já aprendemos, tá bom? Vamos começar lembrando como nós escrevemos a letrinha A. Que letrinha é essa? A letrinha A. Vamos aprender como nós escrevemos a letrinha A. É muito simples. Para escrever a nossa letrinha A, nós iremos fazer uma perninha, subir, fazer a bolinha e puxar a outra perninha. Mais uma vez. Uma perninha subindo, desceu fazendo a bolinha e puxa a perninha. Vamos agora lembrar como escrever a letra E. A letra E é muito simples, gente. Lembram da nossa letrinha E que para escrever nós temos que lembrar da montanha-russa? Bom, na montanha-russa tem um momento em que a gente gira lá no alto e volta. Isso nos lembra a nossa letrinha E, que é muito simples de escrever. Para escrever a letrinha E, nós temos que subir, fazer uma voltinha e descer. O que nós fazemos para a letrinha E? Nós subimos, fazemos uma voltinha e descemos. A letra E, nós temos como figura elefante. Nossa letrinha E inicia também a escola, escova. Vamos agora vamos I de índio, I de igreja, I de iguana. Para escrever a letra I é muito fácil, gente. Nós vamos simplesmente fazer isso: subir, descer e fazer um pontinho. Como é que a gente faz, maternal? A gente sobe, desce e faz um pinguinho. Agora, nós vamos relembrar como escrever a letra... Que letra é essa, maternal? O. Nós aprendemos recentemente a letra O. O de ovelha, O de óculos, O de ouvido. Lembram da letrinha O? Vamos agora lembrar como nós escrevemos a letrinha O? É muito simples. Você vai subir, voltar fazendo uma bolinha e já puxando um chapéuzinho. Como a gente vai fazer a letra O, a tia vai falar de novo para vocês. Subiu, fez uma bolinha e fez o chapéuzinho. Essa é a nossa letrinha O, de ovelha, de ouvido, de ovo. Vamos agora para a nossa parte de coordenação motora. A coordenação motora é muito fácil, gente. Nós vamos aprender a fazer a coordenação motora aprendendo o nosso nome. No nosso nome, qual é o seu nome? É mesmo? Olha só o meu nome. Eu me chamo Ana Isis. Sou a professora. O seu nome, qual é? Bom, você vai aprender, assim como eu, a escrever o nome a partir da linha da letra pontilhada. Você vai cobrir bem bonito com o seu giz de cera e eu cubro aqui de casa com o meu giz, tá bom? A gente vai caprichar porque eu tenho certeza que vai ser muito bonito o resultado. A tia está contando com o capricho de vocês. Eu espero que tenham adorado a nossa aula. Eu adorei e estou muito feliz com o nosso resultado até agora. Estou morrendo de saudades e logo, logo, tudo ficará bem e estaremos juntinhos.
Beijo, meus amores. Tchau.